Senhores, obrigado realmente pela presença de vocês hoje à noite comigo, nesse momento maravilhoso, nesse aperitivo Azimuth. E é um prazer grande realmente receber vocês aqui comigo. Uma presença extraordinária, o diretor de grupo, CEO do grupo Azimuth, o Dr. Ferrupo Lupi. Então é um prazer realmente grande estar aqui nessa confraria. Mas o que é uma confraria, um aperitivo? É um momento tranquilo, descontraído, onde amigos e apaixonados pelo mar se encontram, compartilham momentos, experiências. Nós somos uma estrutura que trabalha forte e dedicados. E num estaleiro hoje de 16 mil metros quadrados, colocado em Itajaí, Santa Catarina. Então temos grande orgulho de dizer para vocês que hoje completamos realmente uma gama Flybridge completa. Estamos hoje próximo de vocês. Criamos uma área de service com uma presença nas principais águas e marinhas do Brasil. Essa é a última novidade. Acabamos de lançar, né, nessa semana, um curso de formação e tripulação. Queremos evoluir e deixar os nossos comandantes e tripulantes mais coerentes e mais tranquilos na navegação. O nosso grupo hoje em dia oferece uma gama que com 30, que do 34 até os 340 pés oferece realmente a maior escolha no mercado náutico. E no Brasil hoje em dia já estamos produzindo e comercializando 26 modelos. Quatro deles podemos dizer novos lançamentos. E a testemunha do que a Azimuth está acreditando muito nesse mercado e no desenvolvimento futuro. Mas então hoje à noite eu queria mostrar, aproveitar para apresentar uma edição especial da Azimuth 60. Sem dúvida o modelo de maior sucesso de venda aqui no mercado brasileiro, que a partir da próxima temporada náutica, estou falando do próximo outubro, vai ser oferta em uma versão especial, equipada com espaço gourmet, com plataforma de popa maior e realizada com uma decoração que a gente realizou conjunto com um grande estilista italiano, Missoni, que apositamente decorou essa nova versão que vamos a chamar de 60 Missoni. Nosso CEO, Dr. Ferrupo Lupi, para realmente reafirmar o compromisso do nosso grupo aqui no Brasil e no mundo inteiro. O grupo Azimuth Benetti é um grupo que fatura circa 650 milhões de euros all'anno, impiega più di 2.000 dipendenti. Azimuth Brasil é, in questo gruppo, la sola unità integrata al di fuori dall'Italia. Ed è per noi motivo di grande orgoglio, perché dopo un avvio un po' difficile con la guida di questo bellissimo team di management sta facendo veramente un bellissimo percorso. Mi ha fatto molto piacere arrivare dall'Italia oggi per poter salutare con voi questa bella serata e ovviamente vi auguro di andare a provare i nuovi prodotti e i nostri yacht. Grazie molto e buona serata.